Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito, mas muito mesmo que sim. Comigo está tudo bem, graças a Deus. E hoje eu quero falar com vocês um pouquinho sobre os aeônios, pessoal. Eu tenho aqui essa bacia, né, com algumas espécies aqui dentro. Eu tenho outros fora, inclusive esse aqui. Olha como ele é lindo, esse verdinho. Tá? E tenho outros espalhados por aí, né? Eu quero ver se eu faço até uma outra bacia dessa. Apesar que essa aqui eu já tô pensando em mexer nela, porque olha, ela tá muito cheia, mas muito cheia mesmo. Então, tô pensando de tirar alguns, como esse aqui. Esses aqui que estão mais juntos, né? Aqui, ó, eu tenho um pavai, tá vendo? Um castelo pavai, bem ali escondidinho. Então, assim, acaba que fica lindo, muito cheio, mas uns acaba atrapalhando os outros a se desenvolverem, né? Não sei se vocês sabem, os eônios, a origem deles é da África e das Ilhas Canárias, tá? Uma curiosidade para esse aqui, ó. Alguns locais chamam ele de rosa negra, tá? Eu não sei se esse aqui chamam também, porque esse é mais escuro ainda, né? E tem outro que é mais escuro ainda, né, pessoal, do que esse. Olha que coisa mais linda, gente. Até parece uma rosa negra mesmo, né? Então, assim, é uma planta que é resistente, né? O nome dele significa, do grego, semper vivo, porque é considerada uma planta resistente, tá, pessoal? É cultivada por muitos à meia sombra, tá? Eu confesso que eu não dei sorte com essa planta aqui à meia sombra, tá? Eu tinha esse aqui, ó, lindo, maravilhoso, um vaso maravilhoso. Levei para meia sombra, porque todo mundo é falando, é meia sombra, meia sombra, meia sombra. E o meu, ele tomava o sol pleno mesmo, o dia todo. Que ele ficava na prateleira que eu tenho do lado de cá, onde não tem o sombrite. E aí, o que que aconteceu? Eu coloquei esse bichinho à meia sombra, achando que ele ia desenvolver. As folhas começaram a cair, tá? Começou a soltar folha, a soltar folha. Quando eu vi, só tinha isso aqui, ó, o miolinho. E quando eu vi também, o miolinho já tava soltando. Eu quase que perdi a planta. Eu pensei, não, é porque tá adaptando na sombra. Mas quando eu vi só os galinhos puros, eu tornei a voltar com essa planta pra cá e tirei os galinhos e fiz novas mudas, e hoje eu tenho ele assim, ó, tá? E tenho mudas dele também espalhadas aí, que eu fiz do galho desse outro vaso que eu tinha. Então, não dei sorte com ele à meia sombra, não. E olha que esse aqui, eu acho ele muito forte, o kiwi também, né? Olha aqui a cor desse kiwi, gente. Olha pra isso, olha a cor disso, não tá lindo? Eu, sinceramente, tô amando essa minha bacia. Tô amando, amando. Esse aqui não tá com a cor muito bonita, não. Mas ele tá lindo, não tá, pessoal? Olha só pra isso. Muito bonitinho, né? Esse aqui também não tá com a cor muito acentuada e nem esse. Também não tá muito acentuado. Esse é o Kunkel, né? É Eônio Kunkel. Eu não sei o nome de todos, não. Tá? Eu sei o nome só de alguns, mas olha como tá maravilhosa, né? E agora que nós estamos na primavera e verão, né? Em alguns locais, essa planta pode entrar em dormência. Depende muito do local, tá, pessoal? Por que que eu falo? Porque existe local que é frio, né? E essa planta, ela desenvolve mais no inverno. No verão, né, ela costuma desacelerar o crescimento, o desenvolvimento, né? Então, assim, é por isso que falam que ela entra em dormência, né? Diz que a melhor época para poder fazer muda é no outono e inverno. Não sei se vocês lembram que no início do inverno eu comprei mudas novas, né? Essa aqui mesmo, essa aqui, essas, e desenvolveu muito bem. Essa aqui também, ó. Tá vendo? Eu tenho outro ali também. Eu tenho outros por aí. Que eu não sei se vocês lembram que no início desse ano choveu aqui em Minas muito, mas muito mesmo. Então, eu perdi praticamente todos. Eu fiquei só com esse
e com o kiwi, praticamente. Esse aqui ficou, acho que só uma cabecinha dele, que mesmo assim nem é essa. Ela, deixa eu ver, não sei se ela ainda tá por aqui, que eu tinha plantado ela aqui, aqui, ó. Ah lá, era até aquela ali, ó. Como tá tampada ali, tá vendo? Ela não cresceu igual. Esse aqui foi outra muda que eu comprei, achando que essa aqui nem ia viver, porque tinha ficado só um pedacinho assim dela. Então, assim, eu vou ver se eu deixo o link do vídeo nos comentários para poder vocês verem, né? Para poder vocês verem o quanto desenvolveram, né? Porque eu comprei esses outros tudo no potinho 6, né? Então, assim, é uma planta que eu percebo que ela gosta um pouquinho de água, tá? Ela gosta mais de água. Ela ama água nas folhas, assim, ó. Tá vendo? Isso aqui é água de chuva, tá, pessoal? Que choveu à noite, porque eu faço as minhas regas é de tarde. E agora é de manhã. É, não sei se vocês conseguem escutar aí as galinhas do vizinho, né? Olha, eu não tenho, né, galinha, cachorro. Bem que eu gostaria de ter, mas eu não tenho espaço pra poder ter, sabe? É, o meu coelho que eu tinha aqui, eu doei ele, justamente por causa de espaço, né? Eu acho assim, pra gente ter, a gente tem que ter espaço, né? E não é o meu caso aqui. Mas aí, voltando aqui ao nosso assunto. Então, assim, agora, né, a gente tem que deixar essa plantinha um pouquinho mais quieta, né? Porque ela vai, no caso, né, entrar naquela fase que ela vai gastar menos energia. Então, não é bom ficar trocando de vaso e nem fazendo adubação, não, tá, pessoal? Isso é bom no inverno, outono, inverno, tá? Que aí faz muda, né, dos galhos, ó, tira esses galinhos, faz muda, replanta, troca de vaso, tá? O máximo que puder deixar essa planta quieta é bom. Tá claro que você não vai deixar sua planta morrer, né? Se precisasse, se aconteceu alguma coisa, cochonilha, né? Nematóides também, essas coisas. A gente não vai deixar a planta morrer porque não é inverno, né, pessoal? Então, assim, eu espero, né, que vocês tenham gostado de ver aqui as minhas lindezas desses eônios, né? Igual eu tô falando sobre o replante mesmo, mas essas aqui eu vou ter que tirar daqui, ó. Senão, olha lá, senão elas vão acabar sufocando aqui. E eu quero ver se eu tiro também esse aqui, porque é mudinha, que eu comprei também e pus aqui. Tá, olha só como é que tá ali, ó, tá até branco, tá vendo? Porque não tá, porque tem outras plantas em cima, né? Então, tá muito cheia. Eu vou filmar de longe para poder vocês verem assim. Então, um grande abraço a todos. Espero que vocês tenham gostado das dicas, né, de como é cuidado eônio agora no verão, né? Primavera, verão, tá? E um grande abraço e até o próximo vídeo, se Deus quiser.